Pra você ligado na EA Sports, imagens ao vivo do Emirates Stadium, o palco do jogo. Noite de céu limpo e esperamos que com bom futebol aqui em Londres. Eu sou o Gustavo Villani, tem ao meu lado na cabine Caio Ribeiro. Hoje temos um duelo entre duas grandes equipes, então que seja um grande jogo. É Arsenal contra Elite. Acho que a gente pode esperar um bom jogo hoje, com as duas equipes partindo para cima. Na tela, a escalação do Arsenal para você. No gol, Nick Pope. Cafu começa jogando com Ashley Cole, são os laterais. E ainda tem Pelé comandando o ataque. Você confere a equipe do Elite escalada. Avança, desmarcado, vem o Arsenal pela lateral. Para fazer o gol! Golaço! Gol! Que voleio foi esse! Gostei de ver o Caio Ribeiro, era bom isso! O time recuperou a bola e partiu em velocidade para o contra-ataque. E a finalização de voleio também vale um comentário à parte. Pegou bem demais na bola. Um a 0. Vai recomeçar o jogo. Vem Pelé. Olha só, sobra campo para arrancada. Da vitória parcial merecida, é um gol atrás do outro. Claramente teve um erro de posicionamento da defesa. Tinha muita gente do adversário livre para fazer o gol. Não podia dar em outra coisa, Guga. Dá para ver que o técnico tá irritado e com toda a razão. O time tá perdendo e jogando assim não vai conseguir buscar uma reação. Em profundidade, entra a defesa. Golaço! Gol! Na pura técnica no tempo de bola. Que espetáculo, lembrando os grandes do futebol do Brasil. Alô, Zico! Bebeto! Alô, Caio Rio! Tá aí o replay, jogada de lado, a bola é levantada na área. E olha como ele ajeita o corpo para acertar essa bola. Espetacular! Volta a rolar a bola, mais uma saída. O placar, por enquanto, é todo do Arsenal, vai goleando por 3 gols. Fazer e pegou, tem sobra, faz o desarme, cede o arremesso, tira sem falta, arrisca o passe nas costas da marcação. Olha o replay, como essa bola foi bem levantada na área. E dali, na cara do gol, não tinha como perder.
Tá aí o treinador e agora bateu o desespero. O time tá perdendo feio. A marcação tá errando demais. Antecipou muito bem, fez o corte. Olha o corredor por ali. Bola fácil para o goleiro. Aí, Alexia Putellas. Gol! Até quando? Meu Deus do céu, eu vou gritar gol ali. O ataque parece uma gravata. A repetição do gol, mano a mano, oportunista Caio. Teve tranquilidade e mostrou frieza nesse gol. Não era lance para perder mesmo. Mais um gol na conta e o treinador vibra muito com a grande atuação do seu time. Aparece bem no corte. Nas costas para correr. Na bola, só na bola, deixaram o ataque chegar, foi lá e salvou na hora certa. Tem opção de passe. Uma bomba que passa longe do gol. Arriscar forte é uma boa alternativa, mas precisa dar uma calibrada nesse pé. Jorge Raji. Saca com a bola. Rei Pelé. Vem aqui atrás buscar a bola. Boa leitura do lance. Corta bem com o passe. O zagueiro tá sem pai nem mãe. Mas quem tem amigo tem tudo. Cobertura perfeita. Sobra campo, vem o contra-ataque. Na área, quem é que chega? Chega bem para afastar o cruzamento. Ótimo desarme, interrompe o ataque. Carmona. É só caprichar para fazer. Bota ordem na casa, mata o ataque. Arbitragem em cima do lance deu. Falta. Conseguiu ler o passe, faz bem o corte. Ai, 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 pode ser agora. Goleada! Pra perder a conta. A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E foi interessante a escolha na finalização. No mano a mano, muita gente chutaria colocado. Nada disso. Soltou a perna e guardou. Dá pra ver que o técnico tá irritado e com toda a razão. O time tá perdendo e jogando assim, não vai conseguir buscar uma reação. Smith. Vem descendo em direção ao gol. Perde a bola. Acaba a chance do ataque. Lateral livre para avançar. Sai pela linha de fundo. Entrada com falta, o árbitro não para, dá vantagem. Gol!
pra ele. A topieta é dele. Ficou cara a cara, chamou a responsabilidade, não se intimidou. Um gol de novo pra você. Gol de oportunismo, de quem tem intimidade com as redes. Tá aí o treinador e agora bateu o desespero. O time tá perdendo feio. A marcação tá errando demais. Conduz na moral pro ataque. Para mandar pro gol. Apita o árbitro. Termina o primeiro tempo.